Olá, pessoal! É o Groover, o seu monstrinho que mexe, remexe. Gostaria de apresentar uma canção para você. É uma de minhas favoritas. Solte o som! Premier, ouais, toute bite qui t'est pas passée. Oh.
Sai dizendo por aí coisa, a banda é boa, coisa e tal. Agora quem não gostou, pelas caridades, fique calado pra gente pegar mais besta.